peito cheio de alegria e cada vez que vejo esta baía a ser utilizada como ela tem que ser utilizada, como pode imaginar, ficamos jubilamos de satisfação. E, portanto, estamos aqui com mais uma prova de natação de dentro do circuito das Águas Abertas. No próximo ano vamos pontuar para as Olimpíadas, que é muito importante, e portanto estamos a pôr Setúbal no mapa. Nós costumávamos dizer que temos que pôr Setúbal no lugar de onde nunca deveria ter saído. Esta foi uma das terceiras cidades do país. Neste momento está quase lá, está quase lá. E portanto já não estamos satisfeitos. Queremos pô-la no mapa a nível internacional. E esta é também uma forma de classificar Setúbal numa prova de grande qualificação de atletas para este circuito de águas abertas que se organiza a nível mundial. A única prova que se realiza em Portugal é aqui em Setúbal, na Baía dos... faz parte do clube das mais belas baías do mundo e na Baía dos Golfinhos.